Tio. É, deixa eu ligar aqui pra você. 1,20, tio? É. Tá bom. Fala aí com seus amigos do YouTube. 1,20. Oh, tá bom, 1,20. Deixa eu ligar aqui pra você. Olha, pessoal. Vou ligar o flash. Tio, não apareceu um aqui ainda, ó. Tá filmando, ó. Tá Quando zero. aparece 0,25, ó. Filma a gente aí, eu e a Laura, ó. Tio, se aparecer 1,30, deu paro? É, aí você para. Tá bom. Deixa eu filmar você no seu celular. Que vai pro seu canal. Vai lá do lado da fogueira. Aí, galera. Cauã. Esse é o Cauã, o canal dele. Fazendo a fogueira aqui no sítio. Né? Aqui tô com a Laura, né, Lala? Como é que tá a fogueira aí? Red Metal? Ó o Cauã ali, ó. E aí, Cauã? Fica na frente da fogueira aqui, Cauã. 30 mil likes. Quantos likes você quer nessa... Quantos likes? 30. Pensar. Olha que fogueira legal do Cauã. Hã? 99 mil likes. Aí sim, hein? Valeu, Cauã. Tá quentinho aí? Sim. Uh! Eu tô morrendo com essa fumaça. Sai daí, então.